Doutora Anísia é uma alagoana, né? Ela foi fazer medicina na faculdade da Bahia. Ela se formou na turma de 1927. Era a única mulher numa turma de 127 homens. E logo após a formatura dela, ela como filha única, ela perde o pai e resolve não retornar a Maceió, sua cidade natal, e vem para o Rio de Janeiro. E inicialmente mora no quarto Santa Teresa, depois vai morar como médica residente no Hospital da Praia Vermelha, que foi o primeiro hospício brasileiro, e presta concurso para psiquiatria em 1934 e continua a morar no hospital. E em 36, uma enfermeira do hospital dedura ao diretor do hospital da Praia Vermelha que ela tinha livros comunistas no quarto, e ele chama a polícia de Vargas, né, e ela é presa em 1936, permanecendo um ano e meio na cadeia. E ela perde o cargo de médica do Ministério da Saúde e fica afastada 8 anos do serviço público. E nesses 8 anos surgiram novos tratamentos na psiquiatria, como o eletrochoque, como insulínico, a lobotomia, tratamentos que atacavam o cérebro do indivíduo, apesar da loucura ser uma doença de gênese desconhecida. Então, em 1944, ela retoma o trabalho dela, o cargo, e vem aqui para esse centro psiquiátrico, que se chamava na época Centro Psiquiátrico Nacional, que tinha 2.000 internos esquizofrênicos crônicos, e ela vai se confrontar com essas formas novas de tratamento e que ela acha uma violência contra o doente. Ela não aceita o eletrochoque. Durante esses anos todos que passei afastada, entrou em voga na psiquiatria uma série de tratamentos e medicamentos novos que antes não se usavam. Aquele miserável daquele português Egas Muniz, que ganhou o prêmio Nobel, tinha inventado a lobotomia. Outras novidades eram o eletrochoque, o choque de insulina e o cardiazol. Fui trabalhar numa enfermaria com um médico inteligente, mas que estava adaptado àquelas inovações. Então me disse: a senhora vai aprender as novas técnicas de tratamento. Vamos começar pelo eletrochoque. Paramos diante da cama de um doente que estava ali para tomar eletrochoques. O psiquiatra apertou o botão e o homem entrou em convulsão. Ele então mandou levar aquele paciente para a enfermaria e pediu que trouxesse outro. Quando o novo paciente ficou pronto para a aplicação do choque, o médico disse: aperte o botão. E eu respondi: não aperto. Aí começou a rebelde. Certamente a experiência dela na prisão foi fundamental para impulsioná-la para a renovação na psiquiatria, não só nacional como internacional, porque ela via que os doentes, né, nessa retomada ao trabalho, 8 anos depois de ser afastada, viviam como presos. Em grandes hospitais, todos gradeados, com pátios internos, onde a pessoa era afastada do convívio social e da família. Então ela vai encontrar na terapêutica ocupacional o tratamento através de atividades, né, como cestaria, sapataria, salão de beleza, jardinagem, música, teatro, etc. Uma maneira não violenta de tratar essas pessoas. Então ela cria em 1946 o Serviço de Terapêutica Ocupacional. Mas logo
as atividades expressivas, como pintura, modelagem, xilogravura, começaram a se destacar como um meio de acesso ao mundo interno dessas pessoas. O louco é considerado uma pessoa extremamente hermética, de difícil acesso, e ela via que através da pintura espelhava essas vivências interiores, as emoções mais profundas do indivíduo, e ela poderia compreender um pouco do mundo interno desses indivíduos. Ela começou a estudar essas imagens e a colecionar como forma de estudo e pesquisa para a compreensão dessa doença, que até hoje é uma doença de gênese desconhecida. Mas, ao mesmo tempo, muito dessas pessoas, que é uma comunidade extremamente marginalizada, começaram a revelar talentos artísticos extraordinários, que chamou a atenção do mundo das artes. Principalmente nosso grande crítico de arte, Mário Pedrosa, se interessa profundamente por esse trabalho e cria, inclusive, um termo para definir essa arte, porque eram pessoas que não tinham nenhuma formação no campo artístico. Ele chamou de arte virgem. Muitos artistas frequentavam e ficavam encantados com a qualidade do trabalho que essas pessoas faziam, né? O artista normal, em seu início de carreira, ele é influenciado por diversas tendências até encontrar o seu caminho. E eles viam que o louco mergulhava no seu próprio caminho, né? E ficavam fascinados com esse tipo de criação. Em 1946, no final de 46 para início de 47, 3 meses após inaugurado o museu, foi feita uma exposição nas dependências do hospital, que chamou tanto a atenção do público que ela foi transferida para o Capanema, para o prédio do Ministério da Educação e Cultura na época, e foi lá que atingiu o grande público, a primeira exposição feita sob o ponto de vista artístico. Em 1950, a doutora Nise fez uma exposição para o primeiro Congresso Mundial de Psiquiatria, que aconteceu em Paris. Dentro desse estudo dessas imagens, um dos símbolos que aparecia em maior quantidade na produção dos esquizofrênicos eram as formas circulares. E o círculo é, por excelência, o símbolo da unidade, a mais perfeita das formas, segundo Platão. E ela se perguntava como pessoas definidas como pessoas partidas poderiam fazer o símbolo da unidade. Era uma contradição na própria definição da doença. Foi aí que ela escreveu ao Carl Gustav Jung, o grande psiquiatra suíço, que foi discípulo de Freud, enviando em anexo muitas fotografias dessas imagens, perguntando se realmente essas imagens eram mandalas. Mandala é uma palavra sânscrita que significa círculo, que era usada nas religiões orientais como forma de meditação, de concentração ou de representar a própria imagem de Deus. A resposta veio menos de um mês depois, dizendo que realmente eram mandalas e que elas expressariam o potencial autocurativo da psique. Expressariam as forças que buscam a ordem, que buscam a unidade dentro do psiquismo humano. Então, pessoas que estão passando por momentos difíceis, de confusão mental, de desorientação, existem forças que se opõem a isso e que são expressas através desse simbolismo. Essa correspondência foi o início da introdução da psicologia junguiana na América Latina. A doutora Nise foi pioneira no estudo da psicologia junguiana, que serviu como ferramenta, uma das ferramentas fundamentais no desenvolvimento de sua obra. O museu teve origem nos ateliês, e esses ateliês funcionam até hoje. Então é um museu que se renova a cada dia, né? Ele não é um museu voltado para o passado. Todo dia se produz novos documentos, novas imagens. É um conceito moderno da museologia, né? Para aproximar os museus da comunidade,
O acervo hoje está estimado em mais de 360 mil obras. As principais coleções desses indivíduos que se tornaram artistas reconhecidos na história das artes visuais brasileiras foram tombadas pelo IPHAN. São 127 mil obras que foram tombadas. Depois da morte da doutora Anise, todo o acervo pessoal dela ficou sob a guarda do museu através da Sociedade Amigos do Museu de Imagem Consciente. O museu tem mais de 150 exposições feitas no Brasil exterior, sempre abordando ou o aspecto científico, como revelação das emoções profundas do ser humano, os níveis mais profundos do psiquismo humano, que a loucura revela, como também as obras de alto valor artístico, os artistas que foram revelados através do trabalho dela. Só alegria, folia, pode.